y mostrar así da dinero vivir.
vendo alguma que me fez muito sucesso. Amigo da criança, das pessoas pobres assim como eu. Dia de domingo, a notícia chegou. Todo mundo falava, a televisão anunciava esse drama fatal. Porque Chico sai se enfiando do Recife para Rio Doce. O seu carro veloz foi de encontro a um poste. O cinto quebrou, meu Deus, que falta de sorte. Saudade, saudade, saudade. Nós temos. Entrou com uma que vinte e fez muito sucesso. Amigo da criança, das pessoas pobres assim como eu. Dia de domingo, a notícia que Chico foi. Todo mundo falava, a televisão anunciava esse drama fatal. Porque Chico sai se vinha do Recife para Rio Doce. O seu carro veloz foi de encontro a um poste. O cinto quebrou.
Eu vou sair por aí mandando.